Tô aqui pra dizer que eu errei. Eu sei que eu errei. Mas eu não vou esconder meu erro, eu não vou inventar desculpas, eu não vou mentir. Eu tô muito arrependida e é por isso que eu tô aqui. Pra botar minha cara a tapa e pra pedir desculpas. Eu queria que vocês entendessem que eu não fiz isso pra prejudicar ninguém. Eu só queria forçar um furo de reportagem. Queria um mistério, essas coisas, sabe? Por que eu fiz isso? Pra chamar atenção. Porque eu queria que todo mundo pensasse que eu sou uma boa jornalista. Mas também, quem nunca quis se mostrar? Quem nunca quis botar a banca, sabe? Eu entendi. Eu entendi que isso não leva a lugar nenhum e eu tô arrependida. É por isso que eu tô aqui. Pra pedir desculpas. Mas essa gordinha só pode estar de brincadeira com essa cara. Fala aí, galera. Não, me apronta uma presepada daquela, Thiago, e agora vem com esse papinho pra cima de mim. Andréas, eu peço que você respeite sua colega. Respeitar, Thiago? Na moral, professor, meu pai sempre me diz que a gente tem que lutar pelo que acha certo. E todo mundo que concorda que o que ela fez não tem perdão. É ou não é, galera? Andréas, respeita sua colega, rapaz. A força do povo, Thiago, vai derrubar a Domingos do poder. E olha que a queda vai ser grande, hein? Porque a bichinha é pesada. Galera, vamos fazer silêncio? Vamos voltar pra aula e fazer silêncio? E aí, Peralta? Cadê sua sapatilha, hein? Dá um tempo, meu irmão, dá um tempo, hein? Que? Ó o cara. Cadê aquela delicadeza toda que você mostrou no palco? Inferno, hein? Droga! Não, já não basta levar um esfrega da Yasmin, agora tem que ficar aturando isso. Será que ninguém me entende, mano? Quero é ser livre, fazer o que eu quiser. E o que eu quero nessa vida é estar cercado de mulher. Foi então que eu descobri uma dança especial. Todo mundo fala mal, mas é sensacional. Veste um colar, bota uma sapatilha. E a mulherada toda fica entrando na tua pilha. Você levanta a perna e fica na ponta do pé. O que eu quero nessa vida é poder dançar balé. Eu quero sim dançar balé e ter a mulherada toda no meu pé. Você pode até dizer que isso é coisa de mané, mas o que eu quero nessa vida é poder dançar balé. Bala de ignorante. Hora que eu me der bem, aí sim. Aí eu quero ver o que vocês vão falar. Agora a gente vai assistir a apresentação de trabalho da dupla Angelina e Bruno. Gente, primeiro eu queria pedir desculpas porque a gente mal conseguiu preparar o trabalho. Eu e o Bruno, a gente até combinou de ensaiar a apresentação, mas foi bem no dia do acidente com o Guga. E a Angelina passou mal e a gente não ensaiou nada. Não, se preocupa, gente. Não tem problema. A gente... Entendo. Isso é a apresentação. Obrigada, gente. Obrigada. Então a gente vai improvisar um pouquinho, né? Vamos lá. Que idiota que eu fui. Tenha paciência, senhor. Saindo do desespero, achando que... Por que? Achando que ia pegar os dois no flagra. Que mal ele fez. Que ridículo. Mandaram me chamar? Que caras são essas? É, o assunto é realmente sério, Thiago. Que drama é esse? Falem de uma vez. É verdade que você tentou agarrar a Filipa Gentil? Vale, não foi tão bom assim, foi? Não, foi bom, foi bom. Foi mais ou menos. Que mentira. Oi. Que berro, hein? Olha, eu vim dizer que eu errei muito, eu meti o pé pelas mãos. Ai, Gustavo, não precisa disso agora. Tava só passando por um momento que... Eu sei. Um momento muito difícil, eu tô muito triste. Mas eu não consigo parar de pensar em você, na besteira que eu fiz. Não fala assim, Guga. Eu preciso falar, Angelina. Porque eu sempre pude contar com você. Você é maravilhosa e eu... Eu só piso na bola. Gustavo. Desculpa, Angelina. Me perdoa. Eu queria saber se a gente vai poder ficar junto de novo. Você tá querendo...
Que a gente volte a namorar, é isso?